Mano, e aí, rapá? E aí, meu camarada? Estou aqui na esquina da Brigadeiro Luiz Antônio com a Alameda Santos. Ali é a Avenida Paulista. Alto fluxo de gente, alto fluxo de carros. E aqui uma das vias principais, se não a via principal aqui, interligação, aonde você faz o caminho para o Ibirapuera. Área aqui da região central. A responsável aqui pela manutenção, pela cidadania, é a subprefeitura da Sé. O que ninguém sabe, vai ficar sabendo agora, que a regional da Sé, a subprefeitura da Sé, teve um aumento de 38% na sua arrecadação. Eu vou te mostrar agora a falta de respeito, a sacanagem, a pilantragem. Mas esse ano eles vão ter que no mínimo fazer o necessário. Falta de respeito, falta de investimento, o cidadão tratado como otário. Vem comigo. Ô, maravilha! Olha que buraquinho bonito! Olha o buraquinho lindo!
Olha só aqui na Brigadeiro número 1099. Olha só, recapeado daqui pra lá. Olha que serviço porco da subprefeitura da Sé. Vê se dá pra acreditar. Aqui tem um buraco. Se eu passar aqui eu posso cair. Mas vem aqui que eu vou te mostrar outra coisa inacreditável. Olha só. São ruídos aos poucos. Mas aqui tem outro buraco. E por que aqui tem a placa da CET? Será que é consciência ou falta de consciência? Acho que é falta de consciência, mano. É o 467, recapeando até aqui. Eu estou aqui na frente da primeira zona eleitoral de São Paulo, no cartório eleitoral. Aí você pode ver, olha que serviço mal feito. Que desgraça.
Brigadeiro Luiz Antônio com a rua Riachuelo. Ali, a Faculdade São Francisco e aqui, o Ministério Público. Ponto de ônibus sem cobertura, buraco na calçada, literalmente ondulações, tudo abandonado. E os ônibus aí, ó, passando aí perrengue e quebrar, ou seja lá o que for, não só os ônibus, como o carro. Subprefeitura da Sé, 50 milhões praticamente a mais no orçamento. E aqui, uma avenida, uma das maiores e mais antigas de São Paulo, abandonada, com um fluxo de carro, com uma arrecadação, com o empresariado, com o comércio e com a moradia mais cara do Brasil. Numa cidade que evolui a cada ano e a cada ano só roubam, só sacaneiam, só abandonam. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.